tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo pro canal. E hoje, pessoal, eu vim trazer um unboxing de isso aqui, ó. Que legal! Dois pacotinhos de minifiguras de Lego e um desses Shopkins. daqui de Shopkins que vem, que diz aqui na caixa, ó. Malinha. Tá dizendo, não tá focando. Mas diz que vem dois shoppings dentro, Mas né? essa Então é vamos malinha. abrir. Pera aí, ó. Vamos abrir agora, né? Pessoal, vamos abrir o shoppings primeiro, né? Sim. Nós te esperemos tanto tempo pra abrir. Qual que você quer? Deixa que eu abro, não é teu. Mas tu tem que me prestar. Ali, ó. Pera aí. Me dá, tu quer esse? Tá, eu quero abrir também. Tá Como é que bom. abre? Aqui. Olha! Deixa eu abrir. Aqui, ó. Tem um pacotinho dentro. Que legal! Vamos ver. Pera aí. Deixa eu abrir com a faca aqui, ó. Pera aí, pessoal. Vamos abrir o meu primeiro, que vai. É uma bolinha! Esse é meu, porque eu comprei. Esse é meu. Nosso. Mamãe, abre aqui, por favor. Vamos ver o que vai vir no da Chita. Abre aí. Oi, pessoal, viu uma balinha. Vou guardar esse que aqui legal. Na minha mochila. Que legal, vou Deixa eu te puxar. dar. Ah, que legal. É uma churrasqueira. É uma churrasqueira, que legal, pessoal. Que bonitinho. Bonitinho, oh, meu Deus, coisa tem linda. Dois pisos dele. É, tem uma churrasqueira e a bola de futebol. E agora, olha, pessoal. Tem esse aqui da Disney e este do Batman. E vamos abrir primeiro da Disney, né? Sim, sim. Olha que é uma linha. Vamos abrir. Ai, que ansiosa que eu tô pra abrir. Eu também tô ansiosa pra abrir. Faz tempo aqui a bolinha de futebol, vamos cozinhar. Olha o chão. Vamos ver qual que é. Oh, que legal. Peraí, vamos ver. É a namorada do Pato Donald. É assim, eu vou montar. Que legal. Eu esqueci o nome dela, mas é a namorada do Pato Donald. Peraí, olha, tem um rabinho pra colocar aqui atrás. Olha, tem um rabinho. Deixa eu ver o rabinho dela. Oh, eu não sei se o rabinho é pra baixo. Peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Que lindo. Ai, não dá pra ver se eu... Aqui. Opa. Lá assim. Peraí, deixa eu ver. Olha aqui a socinha. Aqui, ó. Aqui, peraí. Olha aqui que eu tô vendo. Ah, tá. Ó. Oh. O que que... Ah, tá. É pra botar pra cima, pessoal. Esse é. O rabinho se coloca pra cima. Oh, meu Deus, você tá caindo. Lacinho. E o lacinho de Lego. Coisa linda. Meu Deus, eu esqueci o nome dela. Ai, depois eu pergunto pra mãe. Evo, que legal. Ai, que legal. Olha, agora essa aqui é a plataforma que ela fica. Ó, pessoal. Agora... Olha, pessoal, vem todos esses. Eu vou abrir o meu. Não é nosso esses daqui, ó. Esse é meu? É nosso. Eu não sabia. Agora vamos abrir o Batman que veio. Ui, ó, o coisa é o Batman. É o Batman. Não é o Batman, não. Olha esse item. Tem dois. Deixa eu ver. Meu Deus, é muito legal. Ah, que lindo, que legal. É o cientista. Não. Oh, meu Deus. Pera. Monta assim, eu acho, né? Aqui, ó. Cadê? Tá aqui. Olha que legal. Ah, aqui. Cientista maluco. Veio a cabeça dele, eu acho. Pera aí. Ah, não, não veio a cabeça, não. Deixa eu ver qual que é. Meu Deus, eu queria isso. É barba. Tita é barba. É a barba dele. Que legal.
É a barba, Guerreiro. Eu preferia outro, mas tudo bem, né? Pode ser qualquer um. Na calça dele. E os frascos de veneno. Sim. Veneno, poção, sei lá o que é. Ai, que bonitinho, gente. Olha. E tem na plataforma do Batman. Olha, vou mostrar ali. Ó. Olha. Eita, caiu o cientista. Olha que bonitinho, pessoal. Eu adorei. Deixa eu ver aqui se tá sobrando uma coisa. Não tá faltando nada. Não. Ficou até bonito. Deixa eu ver qual que eu queria pegar. Eu queria ter pegado esse daqui, ó. Eu queria ter pegado Coringa, mas não veio Coringa. Mas pode ser. E desse daqui eu queria ter pegado, deixa eu ver, o Buzz, né? O Buzz Lightyear é bem legal, pessoal. É. O Robin é melhorzinho, mas a Arlequina também. É legal. Que lindo, que ficou esses bonequinhos. Meu, não é? Nossos. Vamos dar uma visão de todas as coisas agora. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixem o like e ativem as notificações. E se inscrevam no canal dos meus dois amigos, que o nome do canal deles vai estar na descrição do vídeo. Eu vou mostrar aqui pra vocês tudo que a gente ganhou. Ó. Quando eu comprar, eu vou mostrar pra vocês de novo, pessoal. Então, até o próximo vídeo. Tchau, fui!